Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Reward na nossa DLC da Anomaly. Eu deixei passar um tempo aqui para não ficar perdendo muito tempo esperando, né, as coisas acontecerem. Tanto é que nem na... Eita, veio um ataque da onde vai sair os bichos do fundo das profundezas aí, só porque eu falei. De vez em quando acontecem esses ataques, tá? Acho que me parece que eles são independentes da dificuldade escolhida, tá? Porque eles são meio que recorrentes, esses ataques aqui. Vambora, gente. Vocês estão fazendo aí. Vem pra cá aqui nesse episódio aqui. Vamos ver se a gente... Vem pra cá. Vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá, vem pra cá, todo mundo. Eles estão vindo atrás da gente. Inclusive o Pedro. Pode vir pra cá, Pedro. Não deu tempo de reabastecer a eletricidade. Bom, o bom da eletricidade quando acaba é que eles continuam contidos, né? Porque o que diminui... A contenção deles também gasta eletricidade, né? E o que aumenta também gasta eletricidade. Então, no final das contas, ter uma sala apertada faz mais diferença do que ter vários objetos em volta para conter eles cada vez mais. Só tem dois? Só tem dois. Eu já coloquei aqui para construir aqui mais algumas salas aqui em volta aqui. Vamos logo lá para cima para matá-lo. Opa, eles vieram por aqui? Ué? Tá acesso? Tá aberto o acesso aqui? Caramba, eu já parei a montanha, nem tinha visto. Não, vocês vão destruir minha... Filha da mãe. Deixa eu vir pra cá, ó. Aí aqui eu consigo emborcar eles, porque aí eu coloco o João aqui de boi de piranha. Vem pra cá, eu tô aqui. Ixi, o João é o mais lento de todos. Abre aqui, faz favor. Volta. Volta, demônios. Não voltaram. Saco. Bala neles. Deixa eu fazer até o negócio de combate pra aumentar a precisão. Pega ele, João. Pera aí que você vai tomar um tiro à toa aí, mais pra trás. Aí, tá. Pronto. Aí já poderia até conter mais um ali, ó. Só que por enquanto eu ainda não tenho como conter ele. Eu até poderia fazer de novo o negócio lá, porque já tá ali a estrutura de contenção feita, né? Mas não, vai virar carne. Então vamos lá, eu já tô pesquisando aqui a parte da Anomaly, né? Eu já fiz aqui as pesquisas da proximidade, do Electro Harvester, mas eu desliguei ele, tá? Porque ele diminui 25. Tá vendo aqui, ó? O offset dele é 25, ó. Então ele diminui 25, então ele é meio que pra ser usado com... Ele daria 1000 watts. Tá, se eu ligasse ele aqui, ele me daria 1000 watts, só que ele diminuiria 25 tudo. Então, para anular o que ele tira e ganhar 5, eu tenho que colocar pelo menos 3 desse aqui, ó. Então é bom já ter uma boa quantidade de material para poder fazer esse Electro Harvester aqui. Ele daria 1000 porque acho que ele estaria conectado. Acho que cada um dá 250, né? E cada um desse aqui consome 70 watts, né? 3 dele dá 210 watts. 3 desses aqui. Aí complica, né? Aí daria só 40 watts de retorno para cada um com 3 contenção. Aí esse aqui, como esse aqui não gasta nada, ele dá mais 20. Quando coloca esse aqui para funcionar, tem que desligar esse aqui então, ó. Esse bioferrite, que aí você liga só um desse aqui. Mas eu preferi deixar o bioferrite aqui ligado. Certo? Eu já tô com o reator disponível aqui para construir. E vou construí-lo já pra gente acabar com esse problema de eletricidade. Energia, gerador geotérmico. Toma. Certo? E aí aqui a gente puxa essa parede aqui. Pronto. Certo? Compulsão por ambrósia do Lourenço. Esses filha da mãe vão ficar o tempo inteiro aí usando droga, né? Maconheiro. Quer dizer, isso aí é ambrósia, né? Maconha é outro. Aqui tem que abrir para eles poderem construir, certo? E aí puxa o fio daqui até lá. Hidden Conduit. Esse aqui acho que não tem o evento de explodir, né? Eu acredito que não tenha, tá? Eu ainda não vi acontecer, pelo menos. Pronto, conecta assim que vai dar bom. Ó, a segunda sala aqui tá quase pronta. Eles chegaram a quebrar aqui meu... Minha lâmpada aqui, né? Malditos animais. Pronto. Então no Eid Eclipse, porque tá meio escura assim a tela.
Aí fazendo essa parte aqui, aí a gente vai ter eletricidade suficiente aqui. Esse cabra aqui não brinca. Eu acho esse gerador geotérmico aqui, mano, é extremamente roubado, não faz sentido nenhum. Não faz sentido esse negócio ser tão forte assim no jogo. Eu não sei se eles pretendem tirar, mas se fosse pra tirar, já teriam tirado, né? Já tem 4 DLC já o jogo e ele ainda tá aí. Então acho que eles não têm pretensão nenhuma de tirar. Essa sala aqui eu não sei se eu vou fazer, tá? Essa sala aqui provavelmente eu transforme ela na entrada da Q-Box. Essa parte dela aqui, ó. E aqui essa a parte central aqui vai ser a parte da contenção mesmo dos bichos. Então a gente já pode até começar a fazer aqui as isso aqui, ó. Uma em cada meio aqui, ó. Aqui. Essa aqui ela ficaria onde? Ficaria aqui, né? Aqui. E essa outra é aqui. Essa sala aqui, acho que ela é menor, talvez nem precise, tá? Mas já vamos deixar no esquema já. E aí a última sala para fechar aqui o combo aqui seria aqui, né? Eu já tenho aquela salva aqui. Mas vamos começar a transferir essas coisas lá para cima. Essa sala aqui tá pronta, então vamos começar a transferir para lá, ó. O que der para transferir, né? Tô fazendo umas armas já para Q-Box. Ela vai ficar nesse ponto aqui mais ou menos, mas eu preciso tirar as coisas daqui, né? Esse cara aqui não tem jeito, vou ter que desconstruir. Esse aqui eu posso movimentar. Vou movimentar esses troços para lá então. Vou começar aqui as movimentações. Primeiro movimento, depois eu organizo aqui. Vamos só. Os armários aqui. Que aí eu já mostro para vocês o que que liberou aqui. Esse aqui vem para cá. Esse aqui vem para cá. Esse aqui vem para cá. E aos pouquinhos a gente vai organizando a coisa. Aí, tá vendo? Já achei mais componente, ó. Ainda toma um zumbi do psico. Olha o Samuka como constrói rápido, bicho. Demônio. E aí vai começar a sobrar espaço para eu já começar a trazer mais gente, né? Porque 6 pessoas e ainda um incapaz de violência. Aí quebra as pernas. O João tá. Acho que o João tá pelado se marcar, tá? É, ele tá pelado mesmo. É proposital. Continuar movimentando as coisas aqui já. O laboratório aqui também. Vamos reinstalar ele lá pra cima. O que mais aqui? Esses três aqui já foram, tá? Os geradores aqui, por enquanto, pode ficar por aqui mesmo. A mesa de pesquisa. Também. Ah, falar em mesa de pesquisa, bem lembrado. Tem um item novo. Eu ainda não tinha visto, mas eu vi depois. Que é esse aqui, ó. Normalmente, quando tem algum item que é atrelado no reward, acho que eles só esqueceram. Mas geralmente, quando tem um item que é atrelado a outro, ele aparece aqui, que nem, por exemplo, as bancadas. Tá vendo aqui, ó? Elas aparecem ali o armário de ferramenta. Mas como é novo, eles não colocaram aqui, ó. Mas na anomaly aqui, agora tem isso aqui, ó. Que é o bookcase aqui, ó, de madeira. Que ele é para colocar os livros. E aí ele dá um boost. Fazer até de aço, que eu tenho bastante aço. Ele dá um boost nas bancadas, ó, de pesquisa, tá vendo? Olha lá, ele conecta, ó, com as bancadas de pesquisa, ó. Então vou colocar aqui por enquanto. Será que ele pega aqui as duas? Já a gente vai saber, eles vão trazer os livros para cá. Depois a gente organiza o local certinho. É, isso aqui pode desconstruir, né? Não adianta eu querer reinstalar ele, porque ele só contém quatro. E a área de contenção mesmo, de verdade, vai ser essa central aqui, ó. Onde a gente vai colocar os bichos para ficar guardado. É, Devourer Attack. Onde que tá isso? Eita! Rapaz! Que isso? Ele já tá vindo diretão? Que diabo é isso? As criaturas têm presas gigantescas, podem engolir um humano inteiro. Mantenha a distância. Ixi, mano. Ele mata em um hit só? Será que ele carrega o. Ai, Samuka. Vaza? Ele tá construindo, né? Vaza, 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 vaza. Será que ele carrega o ataque? Vamos ver onde é que ele apa. Ah, beleza. Com ele a gente pode fazer pesquisa avançada, que era o que tava faltando para mim.
Aí tô fazendo agora esse Dead Life Dust. Né? Eu já liberei algumas estruturas, peraí que eu já vou falar sobre elas. Deixa eu só ver qual que vai ser a atitude dele aqui. Ele vai bater na porta, né? Qual é a força desse bicho? Ele vai desistir. Beleza, agora ele vai ter que dar a volta. Esses bichos, eles não têm nenhuma aba fora a aba de vida, né? Eles têm alguma coisa com temperatura? Confortável, menos 40. É, esses bichos no gelo marinho, coitados, né? Já tô pensando no gelo marinho da Anomaly. Ai, meu Deus, eu me divirto demais no gelo marinho, mano. É o meu modo preferido de jogo. Agora o Shumo veio pra cá, o bicho vai voltar, né? Não, só foi cortar as árvores mesmo. Ele vai dar a volta inteira, ele vai tentar pegar os cabras aqui, né? Vamos fazer o seguinte? Eu preciso ver o que acontece nesse ataque desse bicho. Vamos ver o que ele vai fazer. Calma. Não, Pedro, você não precisa. Você é incapaz de violência. Ele vai encostar? O que ele tá tentando fazer? Já diminuiu a velocidade dele? Não tem diminuição de velocidade, tem nada. É bala. Ih, ele pulou no chumbo aqui, socorro. Engoliu. Atira. Afasta um pouco e atira. Socorro, socorro. Meu Deus do céu, ele tá digerindo o chumbo inteiro. Os caras não conseguem. Ele é muito forte. Aí, cuspiu. Cê é louco. Tá bom, para. Tá. Pra eu, quanto é que precisa pra conter esse bicho? Vamos ler a descrição dele aqui. 90 pra capturar ele. Então eu vou precisar de dois desse aqui ligado. Eu vou jogar um desses aqui fora, então, ó. Deixa eu fazer outra área de contenção. E aí eu transfiro. E já faço... Pera aí, tá com quantos aqui de contenção? 59, aí 69, 79, 89. Preciso de mais 3. Desconstruir. Desconstruir, desconstruir. Chumo, o que aconteceu com o chumo? Deixa eu ver. Queimadura de ácido. Queimadura de ácido. Tá, vamos fazer o seguinte agora aqui, ó. Como é que eu faço pra... Se eu mudar a contenção... Ah, eu posso fazer um negócio de contenção fora daqui e levar pra lá, né? Esse aqui normal, ó, que não gasta nada. Só pra transferir, talvez. E aí eu transfiro esse aqui pra cá. Mesmo que seja menor. E aí, Balardinho, você que vai fazer essa transferência, que aí ele já vai escapar na hora, né? Transferir pra cá. E aí, eu preciso desconstruir isso aqui rapidamente. Quanto tempo ele tem de vida? 13 horas. Tá, dá tempo. Ah, droga, entrei em... Merda. Pera aí. Porcaria. Ok. Aí, pegou o bicho e levou embora. Certo, agora copia isso aqui. Quanto que custa? Deixa eu tirar isso aqui da tela, que isso aqui sempre atrapalha a visualização. Dois componentes, 25... Ih, caramba, eu só tenho... Então tem que mudar os que estão desligados pra cá. É, pera aí, cancela. Esse tá desligado. Esse aqui. Certo? E aí liga de volta. Faz esse trampo aí já, beleza? Quanto deu já aqui? 89. Tem algum desligado? Ih, rapaz. Precisa de mais um. 90 é embaçado, hein? Vai lá, Balardinho. Já levou o bicho lá pra fora? Não, ainda não. Some daí, você tá maluco? Você vai ficar bem aí. Aí, pronto. Aí o Samuka constrói aquilo. Enquanto o Pedro tenta conter esse bicho. Aí, Pedro, quanto tempo falta? Que é o Pedro mesmo que tem que curar o bicho. Aí vai dar certinho. 89 vai pra 99.
Putz, diminuiu de todos esses daqui, ó. Eu capturei, toma. Agora eu tenho um devorador. E eu tô querendo xingar todo mundo. O que foi a gota d'água? Comeu sem mesa. Ah, nossa. É o fim dos tempos, né? Não tinha uma mesa pra eu almoçar. Tá, começou a sair aqui o pano. Então, com esse pano eu já consigo voltar a fabricar as peças de roupa. Aqui pega os dois, deixa eu ver. Se pega esse aqui, então vai pegar aquele lá também, ó. Aí eu só preciso colocar os livros aqui, ó. Estoque, permitir todos os livros, ó. Novel, Schematic, que seria pra aprender mais rápido, né, as coisas, eu acho. E os outros são só... Acho que uns aqui aumenta a velocidade de pesquisa, alguma coisa assim. Aos poucos a gente vai aprendendo isso aí. Só acelerar. Rapaz, devoradorzinho do nada, hein? Do nada. Então, a nossa cobra fugiu, tá? Ela tá aqui, ó. Inclusive, eu até coloquei, até cancelar aqui. Deixa ela aqui quietinha. A gente continua adorando ela, mesmo ela estando pela tela aí. Oh, oh. É, quando acaba a eletricidade, tem esse probleminha aqui, né? Porque a contenção máxima desse bicho aqui... Agora foi pra 80. Beleza, 89. Ele escapou? Ah, ele morreu, mano. Ah, esqueci de curar ele. Era pro Pedro ter feito a cura assim que prendeu. Perdi minha única fonte de pesquisa avançada. Filha da mãe do Pedro não fez o serviço dele. Ó, o bicho não fugiu ainda lá. Tá contido lá fora. Tá com zero, porque tá no exterior e ainda não fugiu. Então não é exatamente assim que funciona o cálculo, né? Parece que conforme tá fora da contenção, tem uma porcentagem. Mas o correto, se fosse zero, era pra ser 100%, né? Intervalo de escape, 3.4 dias. Esse bichão aqui. Tem que pegar de volta lá então, né? Perdi aqui. Acho que ele tem que colocar direto com o botão direito aqui, ó. Transferir. Ah, é isso mesmo. Ele já aparece pra onde eu quero transferir. Espero que ele não tente fugir agora que eu tô indo lá. Ai, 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 ai. Peguei. E eu tô sem pesquisa média, né? Tô só com pesquisa básica. Estudar, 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 estudar. Beleza. Comerciante de guerra da nação Bakopari. Tô trazendo o que pra nós? Nada. Ó, construiu. Perfeito. Então aqui nós temos 3.600 watts. E aí seria legal se você finalizasse essas paredes, né? Como não tem subprioridade no Rio World, então ele vai por proximidade, né? Então eles vão tentar primeiro construir essa parte aqui, ó. Então eu tenho que forçar a construção lá embaixo. Talvez eu nem tenha mármore pra isso. É, eu não tenho mármore mesmo. Deixa a galera acordar agora. Caramba, perdi um bichão, hein, mano? Eu nem olhei quanto é que ele dava de pesquisa. Eu ia esperar começar pra ver. O que esses caras têm aqui nesse múfalo? Vamos ver. É, prata, papapá, papapá, nada, é tribal, né? Tribalzão. Ó, toda a parte de escavação tá quase pronta já. Aí eu precisava que fizesse rapidamente esse muro aqui, ó. Não vai dar ruim. Deveria ter pausado a construção, né? Se vier um ataque agora e eles vão vir direto nisso aqui, é um prejuízo do caramba. Mas ele já tá funcionando. Foi uma última limpeza aqui do... Os panos aqui que faltava pegar. Já tá pronto aqui a proteção do reator. Pelo menos a inicial aqui. Eu só preciso fechar aqui, né? Isso é até melhor até garantir o fechamento aqui. A portinha aqui. Certo? E aqui não pode pôr telhado, né? Pronto, certo? Conforme eles vão abrindo aqui, já vai liberando mais blocos para eu fazer mais blocos de mármore. E aos pouquinhos a gente vai cada vez mais dominando essa área aqui. Eu já coloquei uma área para pôr no chão aqui as tranqueiras, né? Principalmente os panos que eles estavam deteriorando. Ó, já tava em 24 já. Ia começar a perder pano. Aqui, ó, vamos ver quanto é que isso aqui tá dando, ó. É, bônus de leitura, 0,8. Pode colocar 10 livros. Vai dar 8% no total, é isso? Cada estrutura vai dar 8?
Fator de velocidade de pesquisa 76%. Projeto. Tá, não tô pesquisando nada mesmo. Eu tô focado na construção da base por enquanto. O que eu tinha pra pesquisar de interessante eu já pesquisei. Opa, temos uma novidade aqui. Metal Horror Detected. Ixi, Maria, deixa eu ver aqui. É grande aqui o texto, calma aí. Vamos traduzir isso aqui com calma. Vamos lá. Balardin notou, né? Algo errado com o João Lourenço. Com o Lourenço, né? João Lourenço. Durante uma conversa. Ele exibiu uma combinação de comportamento antinatural, sons vocais estranhos ou minhocas metálicas mal visíveis nos olhos. Balardin suspeita que Lourenço está infectado com Metal Horror. Metal Horror são parasitas que controlam o hospedeiro e usam deles para infectar outros. Metal Horrors crescem mais fortes dentro de hospedeiros à medida que o tempo passa. O Metal Horror cortará seu caminho para fora do corpo do hospedeiro se souber que foi detectado. O processo é horrível, mas o hospedeiro geralmente sobrevive. A única maneira de confirmar se uma pessoa está infectada com o Metal Horror é estudar os restos carnudos do Metal Horror para identificar sua assinatura biológica. Depois usar a operação de inspeção cirúrgica com um médico de confiança, que é o Pedro, no caso. Uma vez descoberto, você pode usar a operação de inspeção cirúrgica para fazer com que o metal emerja de seu hospedeiro. Prepare-se para uma luta. Meu Deus do céu, o que eu fiz com o João, mano? O que eu fiz com o João? Coletor de tributos. Tá, eu não vou entrar na DLC Royalty, não. Tirei. Vamos ver aqui o que eu posso aprontar. Será que é o João que tá infectado? Não sei. Por que será? Por que estão desconfiando dele? Não tô entendendo essa desconfiança toda. Vamos marcar aqui uma operação pra ele então, vai. Adicionar tarefa. Aqui, ó. Surgical Inspection. E ele tá ficando cada vez mais lento, né? Ó, a consciência dele já tá em 58. Ah, então dá pra pegar um esqueminha aí, hein? Na verdade, eu tive uma ideia diferente aqui. Pera aí. Não descansa, não. Vamos mudar aqui. Vou aproveitar que os coletores estão aqui. Já que é pra ficar esperto. E eu não sei o quão esperto tem que ficar. Vamos fazer um esquema aqui, vamos... abusar aqui dos meios de fortuna, né? Como sempre. Vamos colocar isso aqui como cama médica ali perto deles. João, vem pra cá. Vem pra cá, vem pra cá. Só falta ele morrer na operação, né? Preciso pôr lâmpadas aqui dentro. Tirar fora isso aqui de lâmpadas. João deitando ali, eu faço a operação perto dos caras ali do... Vamos, vamos, vamos. Prioriza operando. Até dormiu. Isso vai ser no mínimo engraçado. Deixa eu pegar... construir aqui uma cópia. É aqui, né? É aqui, aí, boa. Vai lá, Pedro. Vamos ver se você é o bichão mesmo na cirurgia aí. Olha os caras olhando e falando, mano, esses malucos são estranhos demais, velho. Vambora. Vambora que esses malucos são estranhos. Vamos ver, vamos ver, vamos ver. Eita! Explodiu. Surgical Inspections. Pedro fez uma análise... uma extensiva inspeção cirúrgica em Lourenço. Ele diz que não encontrou nenhuma anomalia. De qualquer forma, o médico talvez minta, né? Em seu interesse próprio. O Pedro querendo engambelar. Olha o tamanho do bicho que saiu. Cadê? Aqui, o bicho aqui, pô. Socorro. Bem stunado. Sobe daí, Pedro. Vamos tirar essa maca daqui. E já resgata o João. Eu tô alistado, não, né? Pode resgatar. O bicho é forte, mano. Louco. Ele tirou metade da vida num hit só. Tá maluco. Apareceu mais uma pesquisa nova. Eita, o bicho é muito forte, mano. Matou um. Quanto precisa pra capturar? Meu Deus do céu, 110. Eu consigo 110? Aqui atualmente tá com 84. Se eu desligar isso aqui, vamos ter que fazer aquele esquema de novo. Balardin, transfere esse bicho pra cá. Quero capturar esse bicho aqui. Ele matou um dos caras do Império.
Mano, meio esse fogo cruzado, esse bicho fez isso. Quão sinistro esse. Eita, tá maluco, pô. Vai derrubar o telhado aí. Ah, eles estão longe da área onde o telhado tá caindo. Não tem problema não. Aqui não vai pegar eles não. Cura o cabra aí, mano. 24% saúde, sem ciência. É isso aqui? Essa ciência? O que é essa sem ciência aqui? 88%. Tá, eu sei o que é sem ciência. Quero saber o que, que é nele. O Balardinho já levou embora. Beleza. Agora vamos capturar. Captura esse aqui, Balardinho. Só que tá insuficiente. Tá com 99. Vamos desligar esse aqui, então. Ó. Desativa esse aqui. Pedro tá indo lá desativar já. O Chumo pode desativar, né? Ah, não. O Pedro tá chegando. Aí vai ficar com quanto aqui? 114. O bicho é 110, né? Beleza. O Pedro já pegou a comida dos caras já, do que morreu. Fingiu que nem era com ele. Capturou. Ok. Nice. Muito bom, hein? Com certeza ele dá ciência avançada, né? Nice. Vamos ver aqui. É pra estudar. Ele dá 4 de ciência avançada. Esse bicho é forte. Esse bicho é forte. Qual que é o intervalo dele de fuga? Nunca. Por que nunca? Porque ele tá machucado? Essa informação é importante, hein? Essa informação é importante. Manter os bichos incapacitados. E aí eu posso estudar ele enquanto ele tá incapacitado? Se der a mesma porcentagem, a gente tem aí uma informação importantíssima. Vamos ver. Tá com a pesquisa certa selecionada? Filofagia. É filofagia, tá? Não é falofagia, não. Vou parar com isso aí. Tô ligado o que você estava pensando aí. Vamos ver quanto é que vai dar aqui. 1.21. Tem um multiplicador, né? Tem um multiplicador do... da roupa. Aí... 2.42, né? Aí vamos para 3.63. Isso mesmo. E agora vamos para 4.84. Então eu ganhei 84 a mais. Não, ainda tem mais uma. Então vamos para 5, 6. 6.3, né? Não, 6.05. 6.05. Em vez de dar 4, deu 6.05. Vamos ver quanto é que ficou aqui. Foi pra 14,65. Por que que tá mostrando 30 aqui? Eu não cliquei em pesquisar. Ah, parabéns, Marcelo. Dá pra colocar uma pesquisa avançada e uma... ao mesmo tempo. Não sabia. Então dá pra fazer duas pesquisas ao mesmo tempo. Não precisa desabilitar. Ah, filha da mãe, eu perdi a pesquisa inteira aqui, esqueci de clicar para iniciar. Os outros estão marcados como estudo? Então... Oh, não pode acabar a energia não, que é isso? Tá maluco? Nossa, mas já quebrou essa bagaça? E consertei, beleza. Os caras vão embora aqui, os caras vão falar, não vamos voltar nunca mais aqui. Nunca mais. Caravana do comércio do Império do Êxodo está partindo. Tchau. O João se curou da incapacidade de andar. Certo, vamos voltar aqui para onde eu tava. O que, que eu tava fazendo? Tá, esse bicho aqui ele tá com 26%. Agora ele tá estável. 6.4 anos. Se a gente conseguir arrumar uma maneira de deixar esses bichos incapacitados, eles não fogem. E essa informação é muito importante. Tá, depois a gente pensa nisso. Por enquanto, vamos focar aqui no que é importante. Isso aqui eu posso desconstruir já. Isso aqui... eu não tinha botado pra desconstruir. Já tá pra desconstruir, só não desconstruíram. Aqui eles estão terminando toda essa parte aqui, né, de construção.
Show. Tá bom, o negócio tá bom, não tá ruim não. Certo, então pra eu fazer todo o meu perímetro aqui, na verdade o perímetro já tá feito lá de cá, né? Que eu abri aqui pra construção, Shamblers. Eles estão vindo de ataque ou eles estão só na área? Esses aqui eu nem estudei, né? Quanto eles dão? Eles dão... um de básico a cada dois dias. Não, não quero. Porcaria. Só mexo com coisa agora aqui. Eu ia falar de 4 pra cima, mas... vocês entenderam. Piru louco. Esse jogo também não perdoa, né? Tá do lado de fora do meu muro. Até ele chegar aqui, meu amigo. Tem que terminar essas paredes aqui, ó. Ó o peru vindo. Ó como ele vem. Fugir. O balardinho vai fugir também. Ih, fugiu nada. Porra, eu pensei que ia dar... fui zoar, ó. Fui zoar. Nossa, eu sou ruimzinho de tiro também, né? Toma. Vou acabar acertando o Gabriel dessa distância. É 5, né, a distância. Só tenho 4 de tiro. Tem que ir na porrada. Mano, pra que eu fui zoar? O peru arregaçou o Gabriel. Cadê o resto do povo? Ajuda lá, Sabuca. Caiu? Derrubaram o peru. O Gabriel é profissional em derrubar o peru. Pronto, agora vão se curar vocês. Aí. Ainda bem que o Pedro é um bom médico, né? Tá com 11 de medicina já. Mas que tá engraçado, tá. E aí essa vai ficar legal essa parte central aqui da base aqui. Só demora um pouquinho pra acontecer as coisas, né? Eu tava pensando em chamar já mais gente. Porque essa mesa aqui, ela já nem precisava mais estar aqui, ó. Bota ela aqui. Aí eu tenho mais espaço pra pôr mais camas. Esperar eles se curarem. Esperar eles se curarem aqui. Vamos ver se a gente faz alguns festivais. E o peru morreu? Não, ainda não. O João voltou ao normal depois que... deixa eu ver. Voltou nada. Consciência 58%. Cada tentáculo tira um de beleza dele. Imagina se colocasse esse tentáculo no Fábio da série anterior. Que coisa maravilhosa. Ó, já tô fabricando aqui a próxima arma já. Uma já tá equipada já no chumo. Vou acelerar aqui pra ver se ele termina logo isso aqui. Essa aqui já é a segunda já. Pronto, terminou mais uma. Aí pode ser eu mesmo. Apesar de eu ser ruim de tiro, 4.8, 3, Samuka 4, João 5 e o Shumo 11. Esse aqui não pega em arma. Melhorzinho mesmo é o Gabriel. Não, Gabriel não, o Samuka, né? Não, sou eu mesmo. Tem o João Lourenço, mas o João tá queimado nessa série. Pode equipar a espingarda. Balardinho pode equipar o revolvão. Samuka tá de boa com a SMG dele. E o João tá sem arma. Seu arco. Achei que eu tinha movimentado essa bancada pra cá. Não tinha, não? Tinha quase certeza que eu tinha movimentado essa bancada pra cá. Pronto, é isso então. Agora eu tenho os materiais pra fazer roupas já. Certo? Tá tranquilo. Começar a fabricar umas roupas já pro próximo episódio. E aí vamos ver se já no próximo já, a gente já faz aqui o box. Já meter logo uma... aqui o box top logo, né? Já pra... resolver qualquer problema, eventual problema que venha acontecer. Inclusive, tem que tomar cuidado com os mecanoides, que ainda não veio o mecanoide, né? Mas já vai rolar. Já vai rolar. Beleza, finalizar o episódio por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Conseguimos tirar o mal de dentro do João, mas ele não tá legal não, viu? Queria falar não, mas ele não tá bem. A gente se vê no próximo episódio. Valeu. Falou. Watching it end.